Não tá mal ligado. Dá pra viver aqui. Derreti. Você vai tomar ele ali. Tira. Sai daí. Você vai tomar. O cara tá de óculos. Oh my goodness gracious! Acho que não mais, né? Mais um hardcore, nossa, esse é o deixa o meu chão de cara, quando não tem treta, né? Quando não tem treta, né? Tipo, mais car, duas 12 e uma... Partido se não vem. Dizimado, meu filho. Puta que pariu, velho. Puta que pariu, hein? O idiota de pote atirando o cara que tá aqui comigo. O cara se desespera, sei como é. Lixo!
tem. Vitória!